Copacabana, o mar, a praia, Rio de Janeiro, Pão de Açúcar e o famoso calçadão. Essa paisagem ganhou no final de 2016 mais um elemento marcante. Check Hotels de hoje visita um dos hotéis mais elegantes da cidade maravilhosa, o Emiliano Rio. Em São Paulo, o Emiliano foi pioneiro no conceito de hotel boutique no Brasil. Referência de luxo e bom gosto desde 2001. Em terras cariocas, o diferencial está logo na fachada, totalmente branca, instigante e formada por cobogóis estilizados. Projetada pelo arquiteto Arthur Casas, recebeu um dos mais prestigiados prêmios de arquitetura interiores da Europa, o Frambest. É impossível ficar indiferente a esse cartão de visitas. O lobby também é uma atração à parte. Exibe poltronas que são assinadas por designers e uma grande tapeçaria de Burle Marx. O espaço tem um estilo que eu particularmente amo. Natural, limpo, claro, sem perder a sofisticação e a nobreza dos detalhes. Eu estou aqui com Gustavo Filgueiras. Gustavo é sócio proprietário do Emiliano. Gustavo, o Emiliano Paulista já conquistou aí o coração de muitas pessoas e se tornou um símbolo da hotelaria no Brasil. E o Emiliano Rio, já conquistou também seu coração? Ah, sem dúvida, né? O Emiliano São Paulo, né? A marca Emiliano tem 18 anos de idade e desde então a gente entrega, acho, com muita consistência no que a gente faz. E agora com a chegada do Rio de Janeiro, a gente até brinca que são dois filhos do mesmo pai, com os mesmos valores, com a mesma atitude, mas um é um empresário que trabalha de terno e gravata e o outro é o artista que mora na praia, mas tão bem sucedido, com as mesmas atitudes. É bem interessante. Quando a gente começou a fazer o Hotel do Rio, a gente foi muito a fundo. Qual que vai ser a personalidade, quais são os valores, o que, que vai ter esse hotel? E a gente falou, pô, a gente precisa levar essa sofisticação, a exclusividade, esse acolhimento, né, do nosso serviço para o Rio de Janeiro, mas uma atmosfera mais casual, que eu acho que reflete muito do que é a cidade, né? Então, acho que isso foi desenhado em diferentes formas. Uma delas, a gente falou, poxa, desde a parte dos ambientes, né? Então, o nosso spa, que é o Spa Santa Pele, que é um spa que tem uma área muito ampla, são 540 metros de spa. Eu acho que ele tem um papel muito grande de fazer essa união, né? De um hotel que vai ter eficiência, de um hotel de uma cidade urbana de negócios, que é a nossa premissa de São Paulo, com a experiência de um resort de praia. Então, desde o spa, isso está conectado, os uniformes, os tons, né, também tem bastante madeira, é bastante quente como hotel de São Paulo, mas a gente trabalha com laca branca. Então, desde os tons, os uniformes, o spa, a estrutura, a própria piscina, né, nosso rooftop. Então, todos esses elementos acho que completam e trazem um pouco dessa casualidade, né? E Santa Pele tem, inclusive, produtos, né? É, todos os nossos produtos, é uma marca que faz parte do grupo também. É uma marca que utiliza ingredientes amazônicos e são os nossos amenities, todos os apartamentos, e também assina os protocolos do nosso spa. A localização privilegiada do Emiliano Rio é um dos pontos altos do hotel, que conta com 90 apartamentos, todos amplos e exclusivos. Um deles é a Ocean Master, um projeto arquitetônico que privilegia a luz natural, conectando os hóspedes à paisagem. Localizado no décimo andar, a Ocean Master oferece camas super king size. Roupa de cama de 400 fios, 100% de algodão egípcio. Uma pequena cozinha, banheiro e dois chuveiros com vista para o mar. Estamos na Spa Suite, uma das suítes mais exclusivas aqui do Emiliano Rio. São mais de 90 metros quadrados e o lema aqui é relaxar. A maca fica prontinha, só esperando você chegar. São mais de 10 tipos de massagens, um serviço personalizado, de acordo com o perfil de cada hóspede. Em suma, se você não quiser ir até o spa do hotel, o spa vai até você. A equipe fica à disposição o tempo inteiro para preparar tratamentos, banhos especiais e massagens. E vejam que interessante, você ainda pode ter uma experiência na arteterapia. Inspiração é o que não falta. A ligação com o Rio é muito forte na gastronomia do hotel. O menu do Emile valoriza pequenos produtores, usa ingredientes frescos e artesanais e tem um forte vínculo com o mar. Como todo bom hotel, uma ótima gastronomia.
Eu tô tendo a honra de conhecer agora a cozinha do Emile, que tem à frente Camilo Vanassi, um chefe gaúcho que já rodou diversas cozinhas por hotéis de luxo no mundo e tá comandando a cozinha aqui do Emiliano Rio. Camilo, o que, que você vai preparar hoje para o nosso jantar? Então, nós preparamos dois pratos para vocês. Uma entrada que é um creme de palmito pupunha, trufado, muito gostoso. E o segundo prato é um atum tataque com salsa tropical. Maravilha! Esse é o Emiliano Rio. Para mim, a mistura perfeita entre casualidade, despojamento e luxo. A cara do Rio. No rooftop, o grande destaque é a piscina de bordo infinita, que se confunde com o mar de Copacabana. Espreguiçadeiras, ombrelones, um mini restaurante e a vista livre de uma das praias mais famosas do mundo completam o cenário. Eu vivo no Rio há mais de 20 anos e acho que nunca vou me acostumar com essa vista que só Copacabana tem. Check Hotels fica por aqui e a gente se vê no próximo episódio.